Vamos ouvir o meia Jadson lá em São Januário. Jadson, mais um jogo fora de casa, mais uma vitória fora de casa, enfim, quem segura esse Corinthians nesse início de campeonato? É, acho que o trabalho que a gente vem fazendo, com muita humildade, trabalho sério, a comissão técnica, os jogadores entenderam a forma de trabalhar, a forma que o Carille conduz o trabalho, isso é muito importante. Sabíamos que ia ser um jogo difícil aqui em São Januário. Começamos o jogo muito bem, conseguimos fazer 2 gols no primeiro tempo. No segundo a gente deu um apagão ali nos 2 primeiros minutos ali, e isso aí acabou fazendo a equipe deles crescer um pouco no jogo. Mas nossa equipe teve capacidade de aguentar a pressão e conseguimos uma grande vitória hoje aqui em São Januário. Para você, foi o melhor jogo do Corinthians até agora no campeonato? Não, acho que todos os jogos são importantes. A nossa equipe se entregou, se empenhou em todos os jogos. Mas eu acho que pelo placar elástico, acho que foi um jogo importante. Isso aí dá confiança para a equipe, para a próxima rodada, que vai ser o jogo contra o São Paulo, o clássico lá em São Paulo. Jadson, como é que é para você jogar mais centralizado? Você prefere jogar aberto na ponta ou é importante ajudar mesmo o Corinthians? Não, o importante é ajudar a equipe. Eu jogo nas duas posições. O Rodriguinho foi convocado para a seleção, ele que estava fazendo essa função. Hoje o Marquinhos entrou muito bem, conseguiu fazer um gol. Eu acho que uma equipe vencedora é quando tem jogadores, tem um elenco comprometido, e o Carille está vendo que todos os jogadores estão se entregando, estão treinando bem, e quando chega no jogo tem correspondido. Essa entrega a gente vê dentro de campo, porque o Corinthians não tem um protagonista, né, Jadson? A gente vê hoje, por exemplo, o Jô fez gol, o Marquinhos Gabriel fez gol, o Cleiton saiu do banco, fez 2 gols, ou seja, todo mundo tem uma participação super importante e não depende apenas de um jogador, o time. Não, acho que a equipe, que nem eu disse, a equipe vencedora não é só um jogador que é importante, acho que é o grupo, né? Então, o nosso grupo tem mostrado isso aí desde o começo do ano, apesar das críticas que teve, falando que o nosso grupo era a quarta força do Campeonato Paulista. Isso aí nos motivou, e a gente nos treinamentos, a gente se empenhou, e nos jogos, mesmo ganhando de 1-0, a nossa equipe foi ganhando confiança, e hoje já tem um estilo de jogo, e isso é importante para uma equipe que quer vencer e tem um campeonato longo pela frente. E foi um início de campeonato brasileiro avassalador do Corinthians. Onde você acha que essa equipe pode chegar em 2017? Olha, é uma equipe que tem mostrado potencial. É difícil falar onde pode chegar. Eu acho que a gente tem que pensar no jogo a jogo. É isso que a gente tem feito e a gente tem conseguido bons resultados. Então é continuar com humildade, pés no chão, que a equipe pode chegar longe. Aí. Tá então o Jadson falando depois dessa vitória por 5-2 do Corinthians em cima do Vasco. Que marcou duas vezes numa partida, tá falando agora. Essa sequência boa e vamos pontuando jogo a jogo, né? Não adianta falar que é favorito, tá no começo do campeonato, mas nós começamos muito bem, esperamos dar sequência a essa continuidade. São 18 jogos de invencibilidade, né, Clinton? Olha, 18 jogos de invencibilidade, acho que a equipe com o Carille está muito bem. O padrão que ele está dando ao time, acho que os jogadores também estão entendendo o papel tático e a equipe está saindo muito bem. Certo, tá. Então, o Cleiton, autor de 2 gols na vitória por 5-2 do Corinthians sobre o Vasco. Tá legal, o João Venturi está lá acompanhando, a gente vai continuar acompanhando toda a saída dos jogadores do Corinthians ao vivo em São Januário. Cleiton falou, fez 2 gols nessa goleada do Corinthians, 5-2 hoje sobre o Vasco. A gente vai voltar para lá, para São Januário, ao vivo. Jô está falando, o artilheiro do Timão. Meio doido, né? Jogo bom. Claro que a gente não queria ter tomado aqueles 2 gols. Só cobrar, por que não jogou assim desde... Coisa que não é normal da nossa equipe, mas são situações novas, né? Para a gente crescer, para a gente ver onde foram os erros. Mas a equipe teve maturidade, crescemos na partida, fomos muito eficientes, que eu acho que é o que a gente mais está tendo nesse campeonato. E a equipe está de parabéns pelos 3 pontos. Ô, Jô, o Carille falou na coletiva de imprensa que não se importaria de perder mais um jogador da seleção brasileira. Você dá para voltar a sonhar? Você ainda sonha com isso? Eu sonho, cara, claro, todos os dias. A seleção brasileira é uma coroação de um bom trabalho, né? E se isso acontecer, eu vou ficar muito feliz, ter que continuar fazendo o meu trabalho, continuar fazendo meus gols e ajudando
a equipe do Corinthians, que aí sim eu vou ser coroado com uma convocação. Agora, João, você chegou a 11 gols nessa temporada, 2017. A gente lembra que teve um momento ali de oscilação sua, né? Houve, sim, algumas críticas em cima do João, mas é uma nova fase na carreira do João? Uma nova fase, né? Posso dizer que é uma das melhores hoje, porque vivo uma outra vida, vivo de bem, vivo uma paz incrível. Então, as coisas têm dado certo para mim, né? Começo um pouquinho difícil, mas natural, depois de 6 meses sem jogar. Hoje me sinto no auge fisicamente, correndo, me dedicando, e as coisas estão acontecendo, então muito feliz pelo momento. O Corinthians dorme hoje na liderança isolada do Campeonato Brasileiro. O Corinthians é um dos grandes favoritos pelo título esse ano? Cara, desde o começo a gente vem falando que vinha forte, né? Até pelo campeonato, por isso que a gente fez, é claro, respeitando todas as equipes, tem muitas equipes aí que têm crescido na competição, mas nosso time vai brigar pelo título. Se não pelo título, mas pela uma vaga na Libertadores, mas a equipe está num crescimento muito bacana. Jô, ninguém apostava no Corinthians no Campeonato Paulista, o time foi campeão. No Campeonato Brasileiro, muito se fala em Flamengo, em Palmeiras, em Atlético, mas quem lidera é o Corinthians e principalmente o desempenho fora de casa é o que tem sido determinante para isso. O Corinthians não perde fora de casa já faz algum tempo. Qual é o segredo para essa boa fase do Corinthians, enfim, desbancando, aí calando os críticos e, enfim, conseguindo uma sequência importante de vitória? É trabalho, né, cara? Acho que a gente tem trabalhado bastante, mantendo os pés sempre no chão e traçando objetivos, né? Um passo de cada vez. Acho que a gente já não pensa lá na frente, a gente pensa sempre no próximo jogo. Então a gente está traçando uma estratégia boa. Fora de casa a gente tem uma segurança, a gente faz muitos jogos seguros e por isso que está dando essa consolidação aí nossa, um crescimento bacana. Por isso que os frutos estão vindo, né? Claro que ainda não é nada, é só o começo do campeonato, mas quando isso começa a mostrar a cara e saber para que veio fazer aqui no Campeonato Brasileiro. Hoje, então, falando do próximo jogo, o esperado jogo contra o São Paulo em casa? Mais um clássico, né? Mais um clássico difícil, onde a gente tem que ter total concentração, né? Mostrou a força do grupo hoje, quem entrou muito bem, mostrou que tá junto, tá no mesmo pensamento. E agora, dentro de casa, a gente tem que procurar esses 3 pontos, que é importantíssimo. E, João, a equipe do Corinthians vem mostrando uma certa regularidade, né? Porque já são 18 jogos de vencibilidade aí nessa temporada de 2017. O Campeonato Brasileiro tem que ter regularidade, né? Não adianta você ir bem numa parte e depois ir mal em outra, né? Tem que manter ali uma média boa, ganhar jogos fora de casa, que é o que é importante. E a gente, nesse campeonato, a gente já ganhou alguns jogos, então alegria muito grande em poder estar fazendo um bom começo, que a gente sabe o quanto que é importante para lá na frente a gente poder ainda perder alguns pontinhos, que é natural, a gente vai perder ainda, mas é uma competição que necessita de regularidade. Ilan, Karine. Ok, então, João Venturi. O Cleison também está falando lá em São Januário, vamos ouvir. A gente entra sempre com esse espírito, para guerrear, e hoje não foi diferente, conseguimos fazer mais um bom jogo. E sair com os 3 pontos, que é o mais importante. Então, foi a melhor partida do Corinthians, esse brasileiro, até agora, na sua opinião? É difícil você falar a melhor partida, né? A gente fez, eu acho que, uma outra partida consistente. Uma partida onde a gente, infelizmente, acabamos, demos um mole ali, tomamos um empate, mas conseguimos suportar a pressão e fazer outros 3 gols. Então, acho que esse é a cara do Corinthians, não desistir em momento nenhum. E, independente de onde jogar, vai guerrear para poder buscar a vitória. São 5 jogos no Brasileirão, são 4 vitórias e um empate. O Corinthians ainda não perdeu nesse Brasileirão. Isso enche de moral para o clássico no final de semana contra o São Paulo? É importante, como eu disse, importante somar pontos e claro que é vencer, muito mais importante. A gente vai trabalhar forte aí agora, esses dias, porque sabe que clássico é um jogo diferente. E você pode ter certeza que você vai encontrar essa mesma garra contra o São Paulo, porque essa é a cara do Corinthians. De onde vem a força do Corinthians jogando fora de casa? Tem algum segredo para isso também? Não, é a mesma equipe, é o mesmo jeito de jogar. Se você reparar, a gente joga do mesmo jeito fora, a gente joga em casa. Esse é o trabalho do Carilli e o grupo assimilou muito bem. Então a gente trabalha forte tanto fora quanto dentro de casa para buscar a vitória e os 3 pontos. Tá aí o Cleison, que fez a estreia dele no time titular do Corinthians. Volto com você, José Ilan, Karine. Valeu, João Venturi, que está ao vivo lá em São Januário. Ricardo Lai também está lá acompanhando. Temos nossa equipe de reportagem acompanhando a saída dos jogadores de Vasco, de Corinthians. Você já ouviu aqui a palavra dos treinadores. Pelo lado do Vasco, o auxiliar técnico. E do lado do Corinthians, o Fábio Carilli. Você está revendo aí na tela os lances, os gols da goleada corintiana. 5-2 sobre o Vasco essa noite.
Que goleada, né, Karine? Corinthians assume a liderança, pelo menos até a conclusão da rodada. Exatamente, porque a Chapecoense ainda tem o Grêmio no jogo adiado, né, que acontece nesta quinta-feira, fechando a rodada. O Jô também falou no Central Fox, o Jô que tem 11 gols na temporada, 4 deles no Campeonato Brasileiro, e agora o Corinthians tem também clássico contra o São Paulo na próxima rodada, que acontece neste final de semana. Foi um golaço do Jô. É, olha só a arrancada, o Jô recebe na frente, é mortal no drible ao Martin Silva. Bom, a gente vai continuar já falando de Vasco e Corinthians, da goleada do Timão.